Aí, Priya, topei com um posto avançado, mas tem alguma coisa errada. Parece que abandonaram. Deixa eu te mandar as coordenadas. Sério? Poxa, é uma ótima notícia. Se eles começarem a partir, nós... Peraí. Ah, não. Eu conheço um deles. É um informante. Tô sem notícias dele há alguns dias. Veja se ele deixou alguma coisa. A gente tem que descobrir o que aconteceu. Será que... Não parece certo. Não. Pelo jeito, a RDA partiu com veículos. E abandonou o local após o ataque? Mas o que mais? Se foi um único animal, ele fez bastante estrago. Oi. Parece que o posto foi atacado por um Thanator. Ele fez bastante estrago, mas a RDA evacuou o local, então não teve muitas baixas. Jura? Um só Thanator? Nossa, esse cara deve ser bem especial pra ter espantado todo mundo. Eu falei cara, mas pode ser uma mulher. Uma Thanator mulher. Peraí, não importa. Faz ideia de pra onde foi a RDA? Eles pegaram os veículos e partiram. Eu vou seguir o rastro de gasolina e te avisar quando acharem eles. Agradeço por essas dádivas. Prometo que vou fazer bom uso. Você vai salvar muita gente.
Agradeço por essas dádivas. Agradeço por essas dádivas. Parece bem quieto. Thank you.
Eles estavam esperando alguém. É bom funcionar. Não tenho tempo. Sofremos o ataque de um Thanator. O boato é que a comandante quer nos mandar atrás dele. Vou conferir e deixar isso aqui se tivermos que ir. Senhora, nada a relatar. Nem sinal da fera. O comando vai encher o meu saco. Ser caçados pelo... Como é que chamam? Ah, caçador Delta. Maluco. Peguem com armadilhas, iscas, cantem nana neném, o que for, resolvam. Ainda essa noite, ou vamos caçar. Escondido no laboratório velho. Lugar horrível. Voltem em 2 horas. Se preparem pra andar. Ela olhou para o mapa. O lugar deve ficar a 3 quilômetros, a sudoeste. Preciso ver o que fizeram com essa coisa. Até mais. Quero ouvir mais sobre esses polvos. Ah. Me desculpa, Priya. O Thanator alcançou eles. Ele não conseguiu. Eu devia ter enviado alguém mais cedo. Eu senti que tinha alguma coisa errada, droga. Eu não queria ser um idiota e entrar em pânico por nada. Ele deixou uma última mensagem pra você. Falando sobre um povo? Povo? É, ele não sabia que tinham 3 corações ou que podiam usar ferramentas. Coisa de nerd de biologia. Ele também menciona uma instalação de operações científicas a sudoeste daqui. A RDA acha que é onde o Thanator pode estar.